Olá pessoal, aqui quem fala é o Cadu Rick. É só o Cadu Rick que tá falando aqui hoje. Esses aqui que vocês estão vendo são boots. São boots burros que ficam pulando. Seguinte, pessoal, hoje estaremos jogando um jogo novo, entre aspas, né? Porque no canal aqui ele é novidade, mas também não passa de ser um jogo velho, desgraçado, que é Slendy Tubbs, mas dessa vez estaremos jogando Slendy Tubbs 2, segundo o GamerX, para PlayStation 2. Claro que não estaria sozinho. Também estou com o meu querido parceiro Player Dash, o Zumba. Para quieto, me lê teu nome. Tá bom. Zumba Dash. Fala aí, cara. E aí, pessoal, aqui quem fala é Player Dash. Como vocês podem ver, também eu troquei de microfone com minha voz, tá limpa, como que o Ricardo acabou de falar. Tá muito limpa mesmo. Estou com voz bonita. Eita, né, velho? Nossa, eu voei! Nossa, que susto! E o GamerX, que já é velho aqui no canal. Faz mil cotas que eu não apareço no canal do Cadu Rick. E, pra falar a verdade, todos nós estamos gravando as nossas telas. Então, isso, então, ó, se você quer ver esse jogo pela visão do Player Dash ou pela visão do GamerX, pode clicar no link aí embaixo, na descrição do vídeo, que daí você vai ver ele se cagando. Aqui você também vai ver, mas ouvi no caso. Então, bora começar? Bora, não sei o que vamos começar com onde? Eu conheço o mapa, então vocês me cegam. Me cegam, vamos cegar ele. Vamos cegar, eu tô cego. Shift run. Ô louco, o cara corre que nem o caramba, velho. Sim, gente, fica com flash, pulando e correndo, tá? Fica correndo, pulando e correndo. Ai, que susto, nossa. Por que pulando e correndo? Porque o Shinkwink é rápido nesse jogo aqui. Mais rápido que no... Pô, calma aí, você tá mexendo pra trás. Eu tô com medo de olhar pra trás. Não, velho, apareceu uma imagem do... Ó, o Zumba Dumba. É, tem um player ali, velho. Entrou alguém na sala também. Beleza. Ah, é livre aqui pra entrar? Ai, caralho. É, nossa. Apareceu a imagem pra você? Apareceu. É. Ó, gente. 23 Custard Remin. Ô, vamos chegar naquele player e falar, escuta, cara, a gente tá fazendo um vídeo pro canal do... O cara é árabe, velho, mas não pergunta. Tamo fazendo um vídeo pro canal do Zangado. Ô, cadê o... É, Zangado. Ô, cadê vocês, velho? Vocês tão mexendo tudo pra trás, velho. Ainda bem que nessa versão aqui dá pra enxergar o nome do... Ô, Ricardo... Cadê o negócio pra pegar? Já peguei. Ah, é, aqui, né? Cara. Eu tô ouvindo um grito. O player... É o gorila, corre. Tá com o player. O bicho. Oi, player. Nossa, velho, olha o grito disso, cara. Melhores gráficos, pelo menos, velho, né? Mas é. Que susto. É só um que pega por todos? Olha. Ô, legal que minha lanterna tava desligada até agora. É só um que pega pelo turno do mundo? Pra quem não notou, acho deve ser sim. Primeiro, só que mais distorcida. Por isso que são 23, velho. 20. Ah, tá, é verdade. 20. Oh, não, gente, pra quem tá vendo minha visão, olha o nome do Cadu Rick, velho. Eu coloquei 25. Olha o nome, Jeff Juba na cara. Jeff Juba na cara. Nossa, cara. Esse é meu nick quando eu jogo CS na sala da minha escola. Fui eu que coloquei 25 com os tardes pra ficar mais fácil. Ah tá, porque são quantos total? Eita, nossa, eu voei. Nossa, eu só... Eita, olha o cara xingando a gente. Eita. Não tá xingando a gente, tá xingando o Tinkwink. O Tinkwink. Vou falar... Oh, pera aí, deixa eu... Ah, esqueci qual é o texto, aperta a tela, lembrei. Escreve aí... É, falar um elogio aqui pra você. Escreve aí, Son of the Beach. Are you kill me? Você tá elogiando. Você tá elogiando a mãe dele. Ele tá falando em inglês. Caraca, cara, vocês são o Flash, hein? Eu tô muito atrás. Nossa, vocês estão lá atrás, velho. Nossa, eu player... tô atrás. Vai, eu vou ficar. Vamos, família busca pé, assim, um na busca frente, um no meio e outro atrás. Nunca mesmo, ninguém fica atrás de mim. Nunca mesmo. Vai, vamos ver, eu tô chegando, nem manicure. Ai, caramba, nossa, parece uma imagem aqui, muito da feia aqui, velho. Olha, eu vou tomar banho, velho, vamos nos banhar aqui. Desgraça. Tem uma hora que parece o... Como é que é? Nossa, deixa eu lembrar aqui. Olha o barulho. ET Bilu. É Bilu. Tem uma imagem que parece o ET Bilu aqui. Continuando, eu tô me banhando aqui. Ô, eu não tô pulando, velho, porque eu vou fuder. Meu espaço já tá afundando já, velho. Pô, o engraçado é que na hora que eu pulo em cima do Ricardo, eu vou. Ó, quer ver? Ó, vou pular em cima dele, vou voar. Eu não tô vendo nada.
É um sai. Drift. Olha o player ali. O para player. De pular em cima de mim. Calma aí, cara. Ué, velho. Os caras já tá pegando tudo. Ô, 18, eu tamo indo bem, vai. Não peguei nenhum ainda, mas tamo indo bem. É, os bichos, os outros caras que tá pegando os bagulho. O player. O cara que xingou a gente. Se a gente, se a gente apertar tab aqui, a gente vê quem que tá jogando? Não, não dá não, não dá pra ver não. Ai, ó, 17, os caras... Vamos lá, vamos ajudar, é teamwork. Ô, ai, nossa, foi... travou legal aqui. Aqui ah, travou. Ah, the game crash. Ah, legal que fechou. Fechou. Pela beleza! Vamos pausar o vídeo então, vamos. Deu errado. Feio! Pera aí, pessoal. Pera aí que a gente vai consertar esse erro aqui que fechou o jogo, que vocês puderam perceber que. Só beleza. O Cadu gravou essa parte aqui agora do fechamento que ele tá gravando. Não, eu também gravou. Também... Não, eu tô gravando ainda, mas será eu vou que parar aqui. O Merex, que é o líder da sala, que será que não fechou? Deve ser de propósito aí. Não, é, mas tipo, eu crio a sala, mas se ainda tiver gente, ainda continua o jogo. É. Bom, mas enfim, eu vou dar pausa aqui e já a gente volta aí, galera. É. Nossa, não fica assim na minha frente não, velho. Eu tô tentando pular essa casa. Calma aí, velho, onde vocês estão? Vocês estão tentando pular em cima? Pessoal, a gente voltou aqui de novo em outra sala. Porque... É, porque deu um feio cortou. Eita, que susto. É. Ah não, velho. Olha que bicho feio da porra, velho. Meu Deus. Ó, apareceu. Ai, apareceu o Etebilu aqui. Nossa, gente, apareceu uma imagem do... Nossa, alguém... Tem gente aqui na sala? Não, apareceu uma pessoa enforcada aqui na minha frente. Não, alguém pegou 15? Tem gente aqui na sala? Não, animal, não. Se... É que ele que escolheu, o GamerX é esperto e já coloca 15 pra terminar logo o vídeo. Então alegre vai, que... então, vamos logo. Vamos? Ó, nessa... oh, eu sou boss, eu vou ficar sem lanterna. Cadê o nosso líder destemido? Eu? Cadê? O cara sumiu. Vou bater nesse líder. Ô, oh, eu sou boss, velho, vou ficar sem lanterna. Pra ele, hã? Vou ficar sem lanterna. Como é que faz pra desligar a lanterna? É, eu clique direito. Ah, eu apertando F, que nem retardado aqui. O direito mostra... coloca a câmera na cara. Nossa, que adrenalina, mano. Aí de repente aparece um cara e você caga de medo. Mano, se tinha que aparecer aqui em mim, velho, eu vou dar um berro. Esse Slend Tubes 2 foi meio que... Uma inspiração de Outlast, alguma coisa assim? Parece um tal de Blaze ali. Olha, velho, que bonita. Ai, que susto. É, oh, ela não levanta, aqui, né? Ela será não... que tem um negócio aqui no mar? Vamos ver? Não. Oh, dá pra ir pra outra ilha, será? Você tá se afogando aí, velho. Tô me afogando, deixa eu ver. É, você tá pela metade aqui. Eu tô me banhando. Tô me banhando, cara. Deixa eu tomar banho. Eu acho que tem um aqui em cima, se eu não me engano. Ó o parkour. Parkour. Ah, não consigo subir. Eu subi com o espaço apertado, igual no 1. Ah não, velho. Olha. Ah não, velho. Tô bugado aqui. Fiquei pulando. Ai, meu Deus, eu não tô subindo também. Ah, vai se fuder. Ah, velho, como é que sobe, velho? Vocês são vocês são profissionais, velho. Não tô conseguindo subir. Eu tô caindo de... Dá a volta aí, velho. Dá a volta. Nós tá aqui embaixo. Olha quem apareceu. Olha quem apareceu, cara. Pera, gente. Não, velho. Mano, vocês que estão vendo a minha tela, velho. Mano, vocês viram que apareceu aqui, velho. O que que apareceu aí? Parece alguma coisa enforcada. Não, apareceu o bicho do vapor, velho. Apareceu alguém morto? Não, apareceu tipo um fantasma. Sabe o vapor? O geleia do caça-fantasmas? Não, sabe o vapor? O jogo vapor, caralho? Sei. Olha quem é meu parceiro que tá do meu lado, velho. O Blaze, rapaz do céu. Me lembra o meu amigo, velho, lá da página do My Little Pony Anime, velho. Me lembra muito. Oi, cara. O cara nem quer me responder, vou dar até um oi em brasileiro. Será que não é ele? Deixa eu dar oi. Como é que você vai dar oi em brasileiro? É oi, BR, rué, rué? Toi. Toi BR no. Tá enganando. New é. Não, não é o cara. Não é BR. Toi. É. Que botão que aperta pra digitar? Toi BR no NUM. Os que apertei Toi sem querer. Ó, vamos ver quem ganha, velho. Eu tô ganhando. Fala, é. Nós somos do Brasil. Ui! Nossa, velho, que susto agora. Eu que me assustei aqui. Apareceu uma imagem dos Teletubbies enforcados. É, esse aí que eu vi, velho, esse aí que eu vi. Bora, ai. Bora. Ó, achei mais um aqui. Cadê? Aí, pega. Aí. Boa. Pega na tigela. Pega na tigela. Sai. Pega fora. Na tigela, né? Nunca mesmo. Ô, cadê você, GamerX? Perdi. Ah, achei. É, eu faço aqui desse jogo que você não pode se perder, né? Tem o nome do Nick pra se achar. É, bem melhor. É, verdade. Pô, foi nessa parte que a gente bugou, então toma cuidado.
Não fui eu que buguei nessa parte. Oh, vou me afogar. Nossa, eu andei por cima do GamerX, velho. Aqui, aqui é parkour ao extremo, você não tá entendendo. Eu e o GamerX descobrimos um bug desse jogo. Por quê? Que a gente pula em cima, lembra? Aí alguém voa. É, alguém voa. Você pula em cima. É tipo assim, ó, vou pular em você, ô Cadu Rick, ó, fica olhando. Ó, se você ficar... Agora que eu tô encoxando, cara, peraí. Sai fora, velho. Vai, suruba. Vai, se fuder. Olha o Blaze ali. Tá vendo, cara? Nossa, eu me perdi do GamerX. Ah, aqui. Ó, tem uma maminha lá em cima. Não tô conseguindo pular. Ai, que engraçado. Tem que vem aqui, come nós, aí. Ó, tem um... Ô, velho, não tô conseguindo... Eu sou o único que... Eu sou ruim em parkour, velho. Eu tô caindo. Peraí, deixa eu tomar uma distância aqui. Parkour, porque... parkour. Aí, ó lá. Eita. Nossa, eu fui... Eu fui no... Ah, não, velho. Eu escorreguei e quebrei meu pé. Alguém me ajude? Como você sabe que você quebrou o pé? Eu tô caindo, me ajuda aqui, velho. Eu tô caindo. Eita. Eu tô fazendo parkour de costas, pega velho. Pega minha mão. Aqui, dá mão. Pega a câmera aqui, segura. Ô, oh, cadê você? Aí, tô... Aí, pera, tô mais doendo esse vídeo aqui. Parkour de costas. Ah, deixa eu tentar de costas, peraí. Eu consigo subir de costas. Consegui. Ah, não, tô caindo. Ai. Eu não consigo subir mais. Nossa, no pique eu consegui subir até aqui, velho, mas não vai mais. Ah, eu tô conseguindo, velho. Pareceu aqui a imagem do Stanley também forcado também. Oh, me ajuda aqui, alguém me dá a pata? A pata. A pata? O Stanley também tem pata? There's nothing back there. Eu desisto. Eu desisto. Não tem nada, vamos vazar. O cara acabou de falar que não tem nada. Eu believe, vai quem fly. De repente você morre. Pum. Pá. Tchapum. Olha, ele quer tomar a liderança agora, rapaz. Vai, Blaze, eu vou falar até uma coisa engraçada, vou ficar até paradinho. Everybody gets now. Dum, dum, dum. Nossa, essa música lembrou, me lembrei dessa música nesse momento aqui agora. Legal, hein? Everybody gets now, vai se fuder. Zumba Zumba Dash. O Blaze, olha o que o cara fala, eles comem tizan. Ah. Why? Mano, why? Alguém escreve fuck you, por favor, aí, cara. Fala pra esse cara calar a boca. O que ele tá falando aí? Foda de não ter sala... Eu falei errado, peraí, falei errado. Fiuk, não, deixa quieto, não escreve não, vai dar merda. Ele vai achar que você tá... Fiuk. Ele vai achar que a gente é brasileiro retardado, que não consegue nem escrever inglês direito. O cara escreveu Chuck Yu, velho. É Chubik Yu. Chubik Yu. Chubik Yu. Eu vou começar a falar japonês aqui. É Hindai, tô brincando. Ele vai achar que eu sou... Eita, não, que isso? Que é esse grito, velho? É o King Kong, corre! Ô, tá vindo do meu headset. King Kong! Corre pras colinas! Corre pras colinas! Ô, tá vindo do meu headset esquerdo, direito, quer dizer. Corre pras colinas! Ah, eu tenho que tomar distância, toma distância pra subir as colinas. Ninja ataque! Ele pegou ele me pegou, ó. Ele pegou. Pergunta agora se ele é gay. Ai! Apareceu a imagem! Que susto! Calma, cara, eu tô aqui do teu lado, calma. Eita! Ui! Apareceu um viado na minha cabeça. É eu que você tá... Você vai... Ah, deixa eu tô falando do outro, aqui. Velho. Ah, tá. Cadê você, velho? Não me ajuda. Aqui em cima da pedra. Sobe aqui porque a porra tá ficando séria lá embaixo. Eu tô com medo. Eita, cadê você? É. Melhor ficar em cima do que embaixo. Não, vai se fuder. Usa a câmera pra ver, enxergar os postards. E ele... Olha ele vindo. Cadê? Nossa, tô vendo, velho. Olha isso. Cadê? Ai, cadê? Ai, caramba, velho! Nossa, que susto. Ah, legal que morremos. You are dead. Só atrás de mim, ele tá indo atrás de mim. Ah, velho, eu não tô conseguindo ver ninguém, velho. Você, Ricardo, nossa, morreu? Morri, velho. Quando eu tirei, eu apertei pra ver a câmera lá, o clique esquerdo. Daí quando eu voltei, ele já tava aqui em cima, velho. Atrás de mim! Aí eu prendi na perna, morri também. Não, eu morri, morri. Velho, e agora? Não dá pra ver, né? Chato que não dá pra ver. Não dá mesmo. Tô dando a olhada nele, vai entrar de novo na sala. Caramba, velho. Aí, agora eu entrei no lugar certo. Tô indo em direção a vocês. Esse bicho é muito rápido, velho. Não dá pra fugir. Eu tô ouvindo um griteiro, velho. É seguro eu ir até vocês? Não, Jack, não, sai daí, sai daí. Vai procurar as costas. Ô, Juba, sai daí. Eu tô indo. Ô, Juba. Não, vem aqui. Vem procurando. Tô procurando. Procurando os costados enquanto eu dou lá nele, vai. Calma aí, cadê você, Ricardo? Tô te achando. Eu tô, sei lá, eu tô parado no... Olha quem tá atrás de mim. Não, ele tá atrás de mim. Zumba Zumba Dash tá vindo na minha direção, que eu tô percebendo.
E aí, cara, cadê o Gamerex? O Gamerex tá trazendo pra gente, fica aqui, não, Ricardo. Não, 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 morreu, morreu. Morreu. Oh, dá um zoom aí, vamos dar um zoom aí, desliga a câmera e dá, se divide. Oxi, bata. Eu não tô vendo nada. O cara sumiu, cadê? Cadê você, Ricardo? Eu tô aqui do teu lado. You are on the host. Eita, que é isso? Eu sou o novo? É, você é o novo host. Porque você entrou seguindo. Agora? Tentativa 2. Olha, velho. Oh, vamos devagar, velho. Eu quero gravar de perto, velho. Ah, acabou a bateria da minha pilha. Da bateria da tua pilha? A minha... Coloca a pilha. O que eu falei aqui, velho? A bateria da minha câmera. Peraí, vamos devagar. Da minha câmera da Nikon. Tô indo pra vocês agora. Vamos devagar. Vai, você tá me seguindo? Eu tô no passo. No, vai. Vamos bancar o ninja. Oh, nossa, quase que eu liguei. Ai, cadê aqui, velho? Ô, louco, caralho. Susto. O bicho tava do meu lado, velho. Nossa. Quase que... Ajuda, cara, ele tá me seguindo, me ajuda. Quase que... Olha, achei uma custard. Peguei. Você achou a maminha de bebê? Dá pra ele pra se acalmar? Ele tá grutando. Mano do ele céu. Ele tá perto de mim, cara. Sai de mim. Não, não tá. Tô... Nossa, você passou aqui, eu voei. Ô, oh, vou fazer moonwalk, velho. Não, ele não tá mais, não. Ele tá perto de mim. Corre. Ai, caralho, corre. Filha da bicho, puta. Cadê? Nossa, velho, eu travei na... Cadê ele, velho? Eu tô bugado. Ai, meu Deus. Graça. Ô, oh, cadê vocês, velho? Me perdi. Corre, velho. Corre. Ai, cadê cara, você? Eu tô bugado aqui. Ah, morri. Não. Morri. Ai, eu tô rico aqui, velho. Cadê você? Meu Deus do céu, que susto, velho. Ah, eu sou o novo host. Ah, um custard aqui. Ai, eu morri. Peguei. Ai, nossa, assustei bem na hora que eu fui falar peguei. Peguei e morreu. Peguei. É, peraí, eu sou o host ou você, Gamerex? Se você é o host. Peraí, velho, você me mandou uma mensagem aqui? Fica parado aí que eu tô chegando. You are the new host from Gamerex. Obrigado. Ô, cara, fica... Nós estamos aqui na praia, praia clássica, um ponto de encontro clássico. Onde eu me afoguei. Eu vou fazer parkour na árvore. Ai, meu Deus, o cara tá te seguindo aí, vocês? Nossa, que bug de Priston. Olha isso. O cara tá seguindo vocês? É, não. Bug de Priston, né? Então, o que esse troço branco aqui atrás de mim? Olha aqui. Não sei, velho. Sei que agora você apareceu aqui. Apareceu um bug aqui atrás de mim. Mano, era... aquela hora ali, ele faltou me dar um abraço. Então, um abraço? Eu fiquei com susto, velho. Quando o Rick gritou, eu tinha que aparecer do meu lado, gritando. Vamos ficar aqui no mar, velho. Voei. Aleia, cadê o cara? Eu lá. Tô aqui. O bicho voou, velho. Olha eu. Por que só eu que não voo? Vamos nadar. Nossa, vamos sumir no mar. Vamos sumir no mar, será que dá pra sumir? É GTA. Olha lá, voei de novo, velho. Nossa, eu passei em cima do... Ô, gorila, velho. Ai, corre que é o tanque do... É o tanque. Nossa, olha o tamanho disso, velho. Ele chega e dá um soco. Vou fazer um walking, velho, eu sou boss. Ele tá seguindo o Mano, por que ele só quer que eu siga eu, velho? Ô, tô gravando a cena, velho. Eu tô gravando também, sim, olha, velho. Que coisa épica. Ai. Nossa, parece o tanque do Left 4 Dead. É mesmo, parece. É um tanque, só que é ruim. Olha, velho, eu sou boss, velho. Eu tô perto dele e não me atacou. Eu também tô perto. Vamos gravar. Ele tá seguindo o game. Olha lá, tá seguindo. Tá seguindo o Jeff, o Zumba, Zumba Dash. Ah, não, velho. Olha que bicho feio. Ai, cara, me ajuda. Help me. A gente quer zerar o jogo ou a gente quer zoar o Team Queen? Eu acho que eu sei lá, velho. Eu tô seguindo. Eu tô filmando esse momento épico. Ah, velho, que bicho feio. Olha. Enquanto vocês estão aí, eu vou procurar os custardes. Ai, o cara quer me comer. Sai daqui. Isso. Ô, velho, me ajuda aqui, velho. O que quer que eu faça o quê? Não vem pra minha direção, não, filha da mãe. Ah, meu Deus. Então vai assim. Ah, a aventura vai ser assim. Vai dando olhar nele enquanto eu procuro aqui os bagulho. Ah, que se foda. Vamos separar pra ele ir atrás do Gamerex. Não, sai fora, né? Tá seguindo, velho. Sai daqui. Ah, eu nem tô mais vendo ele. Eu nem tô mais vendo. O cara quer me coxar, velho. Sai daqui. Vamos dando olé nele aí. Ah, acabou a luz da minha câmera. Nossa, eu tô chorando aqui, velho. Gente, me abraça, velho. Eu tô em perigo. Nossa, que engraçado, velho. Ai, eu tô chegando aí perto de vocês. O cara tá atrás de mim. Beleza, traz. Nossa, ele. Tô correndo pra não chegar, né, cara? Vocês estão de sacanagem. É dele, velho. Só ficar andando pro lado que ele não te pega. Vou fazer moonwalking, velho. Vou chegar em vocês em moonwalking. Michael... Olha, velho. Eu tô em moonwalking, velho. Você tinha, que ter mudado pro Michael Jackson, seu nome. Ah, não, fiquei preso. Ai. Vai, faz o mó. Eu fiquei preso numa árvore, velho. Tô chegando.
Acabou minha bateria, vai ter que usar a câmera pra achar os custard. Porque usando a câmera você vê. Nossa, apareceu um... Achei vocês, olha, olha quem tá atrás de mim. Eu vim... Achei um zoom aqui. Nossa, olha ele lá longeão, mano. O cara não nos viu, velho. Que bicho feio. Ah, ele tá me viu. Corre, corre. Tá ele tá atrás de mim, velho. Como corre pro lugar. Corre pro lado do GamerX. Não, que acabou meu lado? Sai fora. Cadê vocês, velho? Eu tô perdido. Tô procurando. Velho, ô louco, velho. Olha aqui meu nome. Ah, achei. Quero zerar esse mapa logo. Vai, vamos então. Ah, senão eu vou fazer uns cortes aí pra ficar muito longo, né? Pior que um vídeo com... Porque o meu HD já tá lotado, velho. Ainda gravando tudo isso. Tá foda. É, o meu não tá lotado, oh, não. Vamos vai achando, velho. Eu só isca, vai. De 1TB eu acho que eu tenho 300GB só ocupado, velho. Ô, vai achando os outros aí, velho. Eu tô distraindo ele. Ai, caralho, entra aqui na árvore. A gente devia separar ou não? Não, não, velho. Esse não é que nem o Slender Tub 1. Um distrai ele e outro... Não, é que daí como é um só que... Ó você aqui. Como é um só que pega pelo grupo inteiro, aí se separar seria mais rápido, não é? É... Sei lá, só sei que o cara tá atrás de mim. Eu vou seguir o Rick, vou sair com a do Rick, vai pra cá. Aí... Vou ficar tipo um walking, vai. Ó a do Rick, olha. Vem, peraí. Nossa, que Michael Jackson não morreu, tá jogando Slender Tub 2. Ixi, cadê o cara para de me seguir? Deve estar seguindo outra pessoa. Deve estar seguindo eu. Ai, fodeu. Ixi, eu tô vendo um bicho aí que não tá correndo atrás de mim. Deve ser você, Ricardo. Nossa, o Ricardo afundou aqui, velho. Tô indo pra praia. Ó, eu vou ficar... Ó, gente, eu vou ficar no meu cantinho. Vou ficar quietinho aqui. Vou gravar o que tá na minha redor, tá? É um observador da natureza. Exatamente, eu quero descobrir esse... Eita, que susto. Aí, observador. Eu estou observando uma espécie muito bonita, que se chama árvore. Essa árvore tem muita folha. Ai, velho, eu tô... Eita. A gente não achou a casa dele, é a casa deles ainda, né? Tem que achar a casa deles. Vamos então. Aqui não tem casa, aqui não tem a casa dele, se tiver... Ah, pelo que eu percebi aqui é o mesmo mapa, só os gráficos são melhorados. Ô, velho, eu tô vendo um bicho atrás de vocês também. Velho, eu tô vendo vocês. Tô vendo vocês. Ah, eu morri. É, morreu mesmo, porque sumiu teu nome. Ah, beleza, agora ele tá vindo atrás da gente. É, não sei de quem, acho que é de você, porque você tá mais perto dele. Isso que dá espiar, curiosidade, mata o gato. Vai dar uma de observador da natureza, vai dar uma de Twilight no episódio do... Esqueci o nome do episódio. É... Daquele lá do sentido pink lá. Uhum. Lembra o nome? Oh, eu tô entrando de volta. De volta ou de novo? Os dois. É, ele está vindo, o King Kong está vindo. Olha ali, ele atrás, que bonitinho. Oh, achei uma sala com o seu nome, Rico. Oh, é, tô zoando. O que, com... Não, eu tô entrando. Olha meu nome. Ó, tô entrando. Tô chegando. Cadê? Ele sumiu. Luna é minha. Luna é minha? Não é não. É minha. Tá bom que meu nick tá assim. Porque você digitou. Foi meus dedos, não foi eu. Não foi minha intenção. Eu vou bater nos seus dedos. Tô zoando, gente. Eu não sou perseguidor, não. Sou só um fã. Um fã anônimo. Você é fã de Jeff, né? Porque tá escrito Jeff na juba na cara, né? É, não é esse Jeff. É outro Jeff. Ah, outro Jeff. Ah, tá. É. Eu tô seguindo vocês, me espera aí. Quer dizer que se eu escrever aqui... Escreveu Slender, eu sou fã do Slender. Vai lá, vai saber se eu tenho um vizinho com o nome de Slender. Não. Achei a casinha deles. Aê. Achou? Cadê? Eu tô seguindo vocês, calma aí, me espera aí. Vamos tirar uma pestana aqui. Casinha? Pera, olha aí. O tamanho desse demônio, velho. Fica parado, velho. Eu tô tentando te achar. Vai ser primeiro. É, mas calma aí, cara, o bicho tá me seguindo, o bicho já tá me seguindo, sacanagem comigo. Chega aí, Luna. É, Luna, Dash, sei lá. Não chega tem? Aí, gente. Olha a cabecinha do... Nossa, acho que me alagou um pouco aqui dentro. Eita. Olha, velho, olha essa melancia, velho, com um fio em cima. É. É melancia com antena de Wi-Fi. Pô, aqui é um lago? É, alagou a casa dos caras. É, vamos vazar então? Não que tô achando. É a favela, velho? Não tô achando. Sim, vamos vazar, já vazei. Eu não tô achando a porta. Ah, achei. Vamos morrer! Ah, chama não tem nada, né? Não, não tem nenhum custard de aí dentro, não. Vou até filmar esse aí, ó. Bancar o Outlast. Alguém fica na frente da casa pra tirar uma recordação?
Ah, você já foi embora? Ah, já vazei, já, velho. Eu tô do outro lado do mapa. Eu tô vendo com os procurando aquela caverna. Eu tô do outro lado do mapa. Eu estou chegando. Ai, sai, meu velho. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, mas que coisa horrível. Ai, sim, é bebê. Ai, minha orelha, desgraça. Você é um bebê do nada. Caralho. Pra você ainda não apareceu o ET Bilu? Não. Oh, já pensou aparecer o Bills aqui, o Billy do Outlast aqui, velho? Aí eu já quitava. Quitava. Rage Quit. Meu Deus, que jogo do demônio. Meu Deus, que jogo longo. Vou fazer um parkour aqui. Mesmo, nossa, eu pulei na descida aqui. Nossa, a minha eu voei. Tá aqui, ela vai gritar. Vocês vão ficar vamos subir, vamos ver quem sobe primeiro aqui. Vai. Não. Não, aqui a gente tá pra zerar, não pra ficar fazendo... BRC. Ah, falou que tava... BRC. Como que escreve isso? Digita aí. BRC. Como que escreve isso? BRZZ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 Z
Eu não sei onde tá seu papai. Será que é o King Kong? É, vamos lá. Vai pra lá, meu. Qual que é o botão pra digitar mesmo? O quê? Botão pra digitar? T e se digita. Ah, achei um. Achei um. Ah, peguei primeiro. Nossa, você voou, cara. Nossa, o Rick, o voa aqui. Fui eu que peguei. É um... Não, você não lembra do Need for Speed que ele tinha voado? I believe, assim. É, você coloca lá nessa edição. Eu vou no Need for Speed. Achou uma caverna aqui, achou. Pegou? É, sim, já pegamos a que tinha dentro dela. Eu peguei. Nossa, velho, não aparece essas imagens não, cara. Susto. Você viu, velho, essas... Não, é pior que aquelas imagens do Slender 1. É que é Slender 1. Slendtoba 1. Slendtoba. Slendtoba de PlayStation 1. Apareceu ET Bilu de novo aqui. Ai, meu Deus, apareceu. Ai, pera aí, deixa eu coçar, meu braço tá coçando. Vocês param e me deixam pra trás. Se o bicho aparece aqui, vocês vão tudo se fuder. Ai, meu Deus, ele tá... Ah, não, é uma árvore. Tá assustado, hein, querido? Ei, que... Meu Nossa, Deus. Velho, apareceu um bicho rosa aqui. Rosa? É, apareceu... Cadê vocês, velho? Ah, vocês aqui. Eu tô aqui. Caraca, me assustei com um grito, velho, de fundo. É, não é o Tinkwink, é a sobrinha do GamerX. Eu já tô não, acostumado, velho, já. Apareceu um bicho rosa, parece a Pinkanema aqui. Ô, japonês, deixa eu te ensinar, é Pinkamena, tá? Pinkanema. Pinkamena. Quer que eu fale em japonês pra você, velho? Você já tá falando. Deixa quieto. Ó, isso é pra você, peraí. Sushi. Você sabe o que é ore? Não, eu não quero saber. Em japonês. Eita, pô. Oh, apareceu uma reunião aqui em mim. Oh, tá chato, velho. Cadê os potinhos, velho? Tá foda. Ah, ok, vamos separar então? A gente já tá separado. Já vamos me separar então, vai. Vamos lá. Sim, separando. Separando. Usa a câmera aqui, você enxerga os postes de longe. Eu tô com saudade. É. Ai, ai. Ai, foda que essa câmera tem que carregar a cada 10 segundos. É tipo, você tem que gastar tudo pra poder carregar. Vou bancar uma de camper aqui, velho. Camperando, hein? Nossa, subi na montanha. Ah, caralho, caí. Eu não sei porque essa árvore me lembra alguma coisa. Ah, caí. Caralho, caí. Que bug. Eu não sei porque essa árvore me lembra alguma coisa, velho. É... Sei lá. Árvores me lembram a natureza. Que nem a natureza nos chama lá, no seu especial? É. Ai, eita, grito. Eu tô ouvindo um grito aqui, velho. Ah, não, vocês estão juntando eu, velho. É pra separar, não é pra juntar, cara. Aí eu não. Tô indo pra um lado. Oh, cacete, nossa, tem de cara a árvore aqui. Eu não sei. Pô, achei um potinho. Eu não sei da, pra quem ele tá indo atrás e eu isso, tô correndo. Trupa esse potinho então. Ai caramba, tem dois! Dois o quê? Vou ficar cantinho. Ai não, cara! Tem dois o quê? Dois Tinkwink? Eita! Não, gente, o Tinkwink tá aqui na minha frente e o cara não me pegou. Nossa, eu tô ouvindo um griteiro dos infernos, que velho. Grito irritante, velho. Olha que bicho bonito, velho. Ô, velho, eu tô na frente do Tinkwink e ele não me pegou.
Olha aqui na minha frente. Vem aqui onde eu tô. Eu tô cercado. Eu tô preso. Peraí, deixa eu ver. Olha, velho, eu tô preso aqui. Ah, eu tô... achei mais um. Eu tô no meu cantinho aqui e o cara não me pega. Boa. Eu tô preso. Alguém me ajuda? O cara não tem pinto. O cara não tem pinto. Tá escolhendo pro pinto do Zoo. Ai, não. Ô, velho, eu tô gravando ele. Olha que cara bonito, velho. Ah, o cara me matou. O cara me... Cara, ah, não, bonito. Velho. Acho que alguém... Oh, o cara tá indo... Não, velho, foi engraçado que eu gravei, velho. Nossa, eu gravei de longe, perto a perto, corpo a corpo. Você quase deu uma entrevista pra ele, né? É tipo, ô... Oh. Sim, você ficou entrevistando o pinto dele. Eu falo, você tem pinto? O cara fala, não. Ah, cheguei no fundo do mapa. Ai, cara, eu só tô correndo aleatoriamente aqui. Nossa, esse vídeo vai ficar muito grande, velho. É, o do... Ah, não, velho. Nossa, aumentaram mais... Ô, criaram mais... Mais... Como que eu posso falar? Mais salas? É, mais... Não, criaram mais... Mapas. Ai, caramba. Mais mapas. Agora que eu percebi. Tô voltando, okay. Velho. Tô falando que eu... Opa. Lodiro. Okay. Ai, apareceu o Etebilu de novo aqui, velho. Apareceu um bicho cheio de sangue, não sei o que que é, não. Quem apareceu aí, velho? Eu não sou Lojeiro. Lojeiro? Não é você? Não, não sou. Eu sou ainda a Luna minha. Oi, Guilherme. Vou ficar aqui escondido pra ressuscitar o Lojeiro. Quem é esse Lojeiro, velho? Sei lá. Você é Lojeiro ou você é Lojeiro, mano? Se for espanhol, é Lojeiro. Lojeiro. Gamer? Gamer? Espera que eu tô entrando. Gamaer? Gamaer? Peraí que eu tô entrando, velho. Eu tô perdido aqui. Gamaer? Esse cara me conhece aqui? Você é puta que pariu, velho. Oh, quem é esse Lojeiro, velho? Vou escrever em inglês e falar que eu sou americano. Me escuto meu. É... Eita! Ah, não. Eita! Ah, fui digitar, morri, desgraça. Ele tá, velho, eu não tô aparecendo aqui, velho. Tá bugado. Ô, vamos. É... Eu falo que eu sou o Cadu Rick ou não? Anônimo. É que sabe, velho. Eu tô entrando, eu já tô entrando. Eu vou criar outra sala, vou criar um versus agora. Beleza, pessoal. É... Tamo aqui... Depois de 30 cortes, isso, né? Isso, depois de vários cortes, tamo aqui numa versão que eu não sei que mapa vamos, que é esse, que mod, colocar... que diabo que é isso aqui. Explica, GamerX, você é um especialista. Vai, ô... Ai, corre, bem, tá vendo? Ai, caramba, ai, velho! O bicho grita que nem eu. Vai, vamos, GamerX, deixamos o Lanstonce pro lado, velho. Eita. Vocês são filha da mãe. Pô, velho, o bicho é... Nossa, velho, que raio de bicho foi esse? Eu falei, corre, que o bicho tá vindo. Porque, oh. porque ele faz barulho, ai, carai. Porque ele faz barulho de... Olha o bicho ali, velho. Eu tô ouvindo olha um... Peixe. Olha pra trás, cara. Não vou olhar pra trás. Porque o bicho, ele parece... Ai, caralho, o bicho é do Dead Space. Ah, morri. Mas é Dead Space. Eu tô ouvindo um barulho. Sim, ele faz barulho de cachorro. De cachorro? Ai, caralho. Ai, morri. Nossa, eu já peguei tantos, velho, que eu até perdi a conta. Eu também já peguei. Ai, caralho. Nossa, ele tá atrás de mim. Oi, GamerX, tô atrás de você também. O bicho é tão chato que não deixou nem o GamerX falar o que mapa é esse. Pode falar, vai. Vai, é do Dead Space. Tipo... Ai, que susto, caramba! Ah, não, vocês trouxeram ele pra cá, velho? Vocês estão desculpa. Corre, velho. Qual que é o nome do cara? Que boiola. Quem é o boiola? O boiola. Quem é o boiola? Não é eu. Bom, depende, né? Vai que eu grito aqui se me chama de boiola. Vai, Anstonsos. Você tem essas pernas pra quê? Eu não deu pra colocar o nome inteiro. É Anstonsos Chinforinfolo da Silva. Chinforin. Isso, Chinforinfolo. Chicorita, cara. Nunca achei o Chaves, não? Aquele desenho que ele inventou, uma Chinforinfola. O bicho. Se vocês ouvirem um... Como é que fala? Alguém chamando um cachorro, é ele. É o bicho. Tô ouvindo aqui. Faz esse barulho aqui que eu vou escrever, velho. Eu ia falar a mesma coisa. Você fez o barulho da língua, eu falei, ô, cara, o que você tá fazendo? Eu falei, não, velho? Isso aí é outra coisa, cara.
Ele ali, que bichinho bonitinho da porra. Nossa, quem tá catando tudo, velho? Tamo eu. Quatro, vamos lá, tamo zerando. Peguei três aqui. Dois. Vai. Dois. Aqui achei o último. Não, falta mais um. Ai, caralho, vou morrer. Falta mais um, velho. Cadê ali, o achei o último. Sério, sabe o que? Boa! Conseguimos zerar. Aê, galera. Eu fiz, galera. Esse foi o vídeo, né? Então, tá. Vai parar por aqui, né? Então, beleza, vou ficar com essa tela linda aqui do que a gente conseguiu concluir o Slend Dubs. Esse daí é o ET Bilu. É, o ET Bilu. Olha que bonitinho, velho. Meu Deus, eu queria ter um bicho de estimação dessa cara. Bota até um beijo. Então, é isso, pessoal. Eu queria agradecer quem assistiu o vídeo até aqui. Está vendo o vídeo pela minha visão no meu canal, Cadu Rick Gamer, não esqueça de ver pela visão do GamerX no canal dele e do PlayerDash no canal dele. E se você tá vendo pelo canal deles, não esqueça de clicar no meu e se inscrever, beleza? Tô brincando, então, falou, gente. Falou. Quem não foi inscrito no canal deles também, vamos lá, se inscreva. Gostou, like, favorito, compartilha nas redes sociais e é isso aí. E falou, gente. Falou, pessoal. Fui. Boiola tá indo embora. Tchau. Susto. Tá. Vai, começou? Vai, cadê você? Join your own. Vai, tô entrando. Nossa, esse barulho de risco, velho. Eu vou tomar no cu aqui agora, mas... Surprise! Eita! O quê? Nossa, eu voei em cima de você. Nossa, eu vi só tua sombra, velho. Ah, nem vem. Sai. Vaza. Voltei. Vaza, gente, eu tenho uma estratégia de como matar o Cadu. Vaza. Voltei, vocês estão gravando? Vaza. Ah, não, o cara já tá catando. Vaza. Ô, gente! Vaza. O que foi? Sim. Vaza. Pô, você tá catando tudo, vem aqui. Olha atrás. Não. Ai, deixei eu passar, não posso voltar aqui. Vamos. Ai! Vem aqui, caralho. Eu acho que eu não vou colocar minha câmera. Vem aqui, tô atacando. Ah, não, eu buguei. Ah, não valeu. Buguei? Desgrama, agora eu que buguei. Olha aqui, vou pular. Tchá. Nossa, o que que eu fiz? Eu voltei, eu dei... Você deu meia volta, tá, cara? Eu tô andando em desgraça. Ah, aqui o que eu perdi. Oi, cara, tô do teu lado. Ah, tá. Ô, tá sendo um som aí, velho? Ai, buguei. Ai, caramba, que susto, você, velho. Cadê você? Você me matou já, desgraça. Já matei? Vou voltar onde tá o spawn, velho. Vou te trollar de novo. Se eu lembrar onde que é, eu não vou entrar de novo. Eu também vou sair, velho. Vamos criar uma... deixa eu criar uma sala aqui. Agora eu sou um monstro. É que eu saí, cara. Vamos...